Presidente Autoridade Raiwa Arsenio Paixambanu hatou questão, né? Horihatan preocupação público e a media social no mos deputado Sira e a Parlamento Nacional. Atividade de jantar hamutu com o embaixador Coreia do Sul e a aeroporto Rota do Sândalo foi em Lalais, né? Toirbanu, hanesan maneira ida atu promove fating, né? Ba cidadão estrangeiro nebe visita Timor-Leste, inclui região Ekusi. How decide o colega Sira atu halo jantar ida aeroporto? Tamba embaixador ne nunca mai aeroporto. Ema 30 ornet maga halo. Ora sida ho balu de jam 7:30 to jam 9. La iha dansa la iha oi oi iha mak zantar de. Agora publiku o ema ruma la iha informasan suficiente kulia narnara nenia problema. Agora embasador ne gava los a imi aeroporto dia. Ami servisu makasela para aeroporto ne iha certificação internacional. Avião é bele lá o filha falei que dia 26 carig niha hu lá o falei ona. Tamba iha administração autoridade de Liban lá com Hokovic se sancionar ne sai parado. A mi a unha team a unha colega sira tem que reativa filha falei tem que halo filha falei para publicidade. Agora interpretação sala nela os problema autoridade nian. A mi aeroporto todo se presidente autoridade honia autoridade a cara Carlos Zantari de para promover aeroporto Kusine la sala buatida ne la os ita talo restaurante hane ne ve dia kel ne ve uhi ami halo tang dali de ne pre te bot sira aeroporto ne bel ha saitan aeroporto ne dia ne obra usi sira usi dutor marinia. Banu dehan além de utiliza ba fatin jantar hamutuk, fatin check-in, ba pasajeru iha aeroporto referemos, utiliza ba fatin formação integrado sistema gestão financeira, tamba fatin ba formação iha salão administração Raiwa Limitado. Autoridade Raiwa Tuirbanu se esforço makas, ho dihetan certificação internacional ba aeroporto ne. Aeroporto Internacional Rota do Sândalo nebe lokaliza iha Palaban, sub-região Pante Makassar ne, hahu konstrui iha tinang ringrosan Rosinwalu, ia tempo Maria Alkatiri se assumi cargo no dar presidente autorare no inaugura husi presidente republika Francisco Guterres Luolo ia lorong San Resinvalu fulan Junyu tinang riung roa San Resinsia Carinho dos Santos Matias Eli GMN.